Fala galera, beleza? Aqui é o Sacani. E galera, hoje eu tô aqui numa Serra Gaúcha, um lugar bem alto, cara. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Isso aqui parece nuvem, mas acho que é tipo serração, né, Gabriel? Eu acho que é. Cara, é que a gente tá muito alto mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver. É que, cara, tava chovendo, tá bem úmido agora, aí não dá pra ver muita coisa. Galera, nós estamos aqui já faz o quê? Uns 15 minutos que a gente chegou nesse lugar. Estamos batendo umas fotos, vendo algumas coisas. A gente veio lá de baixo, né? Onde tem bastante neblina ali, ó, agora passando. Antes não tinha tanto assim. E a gente passou por aquela ponte ali, ó. Se vocês souberem o nome dessa ponte, já deixa nos comentários. Porque ela é bem interessante, cara. Dá bastante medo, na verdade, né? Ó, ainda mais que nós passamos de Kombi ali. E galera, aqui é bem alto mesmo. A nossa ideia é ir em Cambará do Sul. Nessa manhã. É Cambará do Sul? É, né? Cambará do Sul. E a gente quer ver os canyons, galera. Galera, daí agora nós vamos na Kombi de volta. Nós vamos embarcar, né? Deixar o Anderson ela bater foto. O que, Gabriel, que tá rindo? Que Anderson, cara? Hã? Que Anderson? O que a Amanda tá falando hoje? Se tu tava atrapalhando a foto deles, cara. Apareceu tu gravando ele. Tá, então agora a gente tá indo na Kombi, porque a gente vai seguir viagem. Falta bastante coisa pra ver ainda, galera. A gente vai em Cambará do Sul, nos canyons. Eu não sei, acho. Eu não sei se aqui já é Cambará do Sul, é ou não? Não. Não, aqui não é Cambará do Sul, mas a gente vai pra lá. Daí a gente vai ver os canyons daqui a pouco, depois a gente vai no acampamento. E vamos ver alguns pontos turísticos, né? Eu já botei ali no Google. Ah, tem um balanço, manda aqui lá ver um balanço. Aí botei uns pontos turísticos ali pra ver e depois a gente vê, eu mostro aí pra vocês, beleza? Pô, olha só, a gente voltou um pouquinho, né? Estamos no mesmo lugar, na verdade. E olha só, porque o Gabriel falou, olha, não dá pra ver mais nada, não sei o que, eu quero mostrar pra vocês. Passou o quê? 2 minutos? É, sei lá. E olha só o tanto de neblina, cara. Vocês não vão acreditar, não dá pra ver nada. Sério, parece que tipo, o chão... É céu. Parece que é céu, parece que nós estamos no céu. Olha aí. Tá vendo ali? Antes dava pra ver as montanhas, agora é só neblina, galera. Olha só. Pô, tá vindo neblina aqui, ó. Caraca, velho, tá vindo aqui em cima, mano. A neblina tá aqui já. Olha que louco, cara. Olha aí, questão de tipo, segundos, tá? Tá, pessoal? Porque, olha só. Porque, ó, 2 minutos atrás não tinha essa neblina, Samuel. Tu lembra, né? Não é nem 2 minutos, 1 minuto. 2 minutos eu falei. Ah, tá, 1 minuto. É. Não, 1 minuto eu acho que é exagerado, cara. Olha lá, bicicleta, não ultrapasse este ponto, não sei o quê. Beleza. Então vamos. Vamos que tem bastante coisa pra fazer. Olha só o lugar, cara. Lugar massa, mano. Agora já nós vamos tentar passar com a Kombi aqui. Nós estamos no meio do nada, mano. Perto dos canyons, não deu pra ver os canyons porque tem muita neblina, né? E não dá pra levar cachorro lá também. Aí a gente desistiu. E agora a gente quer passar aqui, ó. Só que o pai tá com medo de passar com a Kombi. Né, Gabriel? É, eu posso testar aqui. Ah, tu vai testar? Mas aí vai cagar a bota tudo. Não, aqui nós temos que testar, ó. Ah, não é fundo. Isso aqui, ó. Aqui tem que cuidar, ó. Não é muito fundo? Não, deixa eu ver. Não é fundo, cara. Ah, dá pra passar sim. Pô, é só passar aqui, pai, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Cara, que silêncio, né? Pô, sério, que massa, cara, esse lugar aqui. Ele vai pegar embalo. Vou até meio ficar aqui do lado, né? Vai que ele perde o controle e vem em cima de mim. Ah, ele passou bem no meio, cara. Ah, deu bom? Porra, fez uma trilha, cara. Oh, faz tempo que não passa a gente aqui, né? Porra, olha ali, que ele fez. Uau! Caraca, velho, olha só o buracão. Meu, na hora de nós voltar, cara, vai estar pior ainda a lama. Ali. Cara, que massa aqui, né? Tu moraria num lugar assim, Gabriel? Não, longe da... É, longe da civilização, né, cara? Com certeza não tem internet. Não sei se tem energia. Cara, e agora nós vamos ter que achar um lugar pra comer, porque já é meio-dia. Acho que o pai vai querer ir um pouco mais lá pra frente. Vamos ver. De repente a gente para mais ali, ó, e vai. Vamos comer. A grama não, come, entra. Não, ela não vai, ela não vai. Entra, entra. Vai. Sai daí, Gabriel. Lá, ó. É, nós vamos fazer a volta ali. O que aconteceu não, mesmo? Tudo. Repete aí rapidinho. Isso deu uma... Ficou patinando a cor até, foi o buraco. Agora vai ter que pegar o embalo. Sai de perto da Kombi, pode cair. Pera aí. Tá patinando. Meu, a gente tá no meio do nada assim, ó.
Um monte de árvore, neblina. Tá sinistro aqui. Galera vindo. Teve uma parte que eu não gravei, galera, porque eu tive que ajudar a empurrar a Kombi, né? Ela atolou lá na frente. E aí nós tivemos que passar de ré aqui, ó. É, quase atolou aqui agora. Ô, tá todo mundo cabreiro, mano. A mãe, a Amanda, tá tudo bravo. Mas foi engraçado, cara. Aí, pessoal, acabamos de chegar no campo. Como é que é o nome do campo, hein, mãe? Camping Curucacas. Chegamos, é cheio de ovelha solta. E tem esses gigantão aqui também. Essas ovelhas gigantinhas. Essas ovelhas um pouquinho mais diferenciadas. Olha só. Cara, é muito parecido. Ele é novinho, olha só o dente. Bem branquinho, né? É parecido com o teu cachorro, né? Parecido com o Scooby. Não, só que o Scooby é marrom, né? Parece o olhinho. Ele é um pouco menor ou não? Mesmo tamanho. Não, não, o Scooby parece que é um pouco menor, mais baixo. Eu acho que é o pelo, tá? Será? É. Ele parece a mesma altura. É, acho que tem a mesma altura desse. Ele parece maior. É, o Scooby parece maior que ela. Daí tem aquela lá também, ó. É, o Scooby é desse tamanho aqui, acho. Cara, que bonito esse cachorro. Ele gostou de mim. Acho que vou levar embora. E olha só, galera. Que lugar da hora. Cara, só tem nós aqui. Só nós acampamos aqui. Sim. Silêncio. Olha lá o Rex. O Rex tá aproveitando já. Essa aqui é uma fêmea. Aí galera, hoje é o segundo dia já do acampamento. Ontem a gente esqueceu de continuar a gravação, né? Eu tive que gravar com o celular em pé pro Instagram. E pessoal, o que a gente tem pra fazer hoje, Samuel? Ah, uma trilha, né? Uma trilha, tem que ir nos canyons. Ah, a gente vai nos canyons hoje também. E ontem à noite, rapaziada, a gente tava caminhando aqui, né? Né, Gabriel? É. Que a gente queria ir pra lá, mais ou menos, naquela outra direção. E era escuro, cara. Meu, só tinha a lanterninha do meu celular. Sabia, pai? Só tinha a lanterninha do meu celular, né? Daí eu estava indo e eu, tipo, do nada deu um barulho assim bem alto, né, Gabriel? É. O que era? Fala aí pro pessoal. Era... só que bem alto. Né? Bem alto, né? A cara que tu fez. Imita aí, faz igual tu fez ontem. Não, não sei. Aí tu começou a sair correndo, né? Começou não, a correr. Eu te dei o celular porque tu me deu na minha mão. Antes eu tava com frio, só que quando a gente chegou ali, eu me caguei. Ali aonde? Ali. Ali, né? É. E tinha uns boi ali. Olha ali, tem pato, vamos lá ver. Vamos. Será que a gente consegue chegar perto sem eles fugirem? A gente consegue, só que eles, se a gente for muito mais perto... Eles fogem, né? Mesmo se for devagar, será? Eles já estão vendo a gente, né? Ali, ó. Sim, já viram. Acho que vocês conseguem ver, pessoal. Vamos lá. Cara, tá meio longinho ainda. Na câmera parece que tá longe, mas a gente tá perto até, né? É, né? Ó, um já tava fugindo ali. Ó. Três. Engraçado, cara. Eles vão direto pra água, eu acho. Eles vão. Eles vão? Engraçado, cara. A gente tava dando ração pros peixes também, né, Gabriel? Só que os peixes não comeram. É. Por que que eles não comeram? Porque os patos estavam roubando. Os patos roubaram? Ó, oh, nós somos bem pertinho deles. Muito perto. Bem perto, aham. O que, Gabriel? Nosso cameraman abandonou. Abandonou, né? O Spilhance deixou na minha mão a câmera e foi lá. Acho que foi escovar o dente, não sei. Agora já são o quê? 9 horas da manhã? Ah, deve ser. Meu, cara, ô, engraçado, cara. É que não sei se é por causa da época ou se é por causa do lugar, mas aqui, tipo, 6 horas da tarde já é de noite. É tudo escuro, não dá pra ver nada, né? Uhum. Ô, sério, a gente foi dormir e era umas 9 horas da noite, umas 21 horas. E eu acordei, acho que era 1:30, né? Mais ou menos. Era 1:30, rapaz. Eu acordei 1:30, achando que já era umas 5, 6 horas da manhã. Cara, eu tô muito perto. Tá, né? Tenta chegar mais perto ainda, devagar. Quero ver se consegue. Vamos lá. Desafio do Gabriel vai ser chegar perto dos patos. Ah, eles estão saindo já. Ó, lá vem meu cameraman, que abandonou. Hã? O que aconteceu? Não, nós estávamos mostrando os patos aqui pra galera. Deixa eu ver. Pô, eu tive uma ideia. Hã? Lembra aquele lugar que nós estávamos indo ontem? Não. Lá pra lá. Ah, lembrei. Tudo escuro. Lembrei. Vamos agora de manhã? Vamos, vamos. Vamos lá, vamos ver. Vem, pai, vem junto. Vamos lá, Rex. Cadê o Rex? Ali, ó. Ele? Ele? É, esse é o nosso guia. Ai, que bonito, cara. Que engraçado. Engraçado o jeito que ele veio, tu viu? Aham. Uhum. Como é que a gente pode dar o nome dele? Leão. Ó, oh, a Amanda tava chamando ele de Pelego, Pelego antes. Isso, o nome dele é Pelego. Cara, ele tem um pelo muito grosso, olha só. E ele dorme no aberto, assim. No uhum. Sereno, ele não sente frio. E tu coloca a mão nele, tá todo frio. Sim. Pelego, vem. Pô, vamos seguir o rio ali, cara. Vamos. Que massa, tá vendo? Aham. Uhum. Será que dá pra pegar ele no colo? Tenta pegar ele no colo. Não sei, porque é um cachorro estranho, né? Acho que tu não consegue pegar ele no não, colo. Não, não, quis levantar. Porque vai que ele estranha. É aqui. Eu não sei se ele é. Se ele morde é a minha cara, né, que tá aqui. Vamos lá. Ó. Oh. Cadê
Como assim? Pô, olha que mata fechada. Fechada não, mas olha que da hora. Como já mudou, né? Sim. Tá, nós estamos indo na trilha agora. Pro outro lado, né? A mãe disse que sabe onde fica. Mas acho que esse cara aqui vai guiar nós, é o Pelego. A tua mãe, ela faz assim, ó. Leva nós na trilha. Vamos? Vamos, ela quer guiar. Vamos nós na trilha. E ela vai na frente. Né? Mas eu não sei se é pra cá. É o cachorro. Tu acha que é pra cá? Ó, ela tá falando que é pra cá, mãe, ou não? Como é que sabe? Como é que... No vídeo. No vídeo? Mas eu vi que tinha uma trilha lá pra trás, onde nós estávamos, né, Gabriel? É, mas acho que não é isso aí. É, né? Mas aquilo lá era legal também, aquele lugar. Né? Não sei, vamos perguntar. Vamos seguir. Ele tá levando nós, né? É, ele olha pra nós, o Pelego. Só que ele vai atrás. Não. Ô, Rex. Que tem esse nome, tá? Ele tá levando. O quê? Fui eu que dei esse nome. O Pelego? É. E a outra, como é que é? Não, de nome. Ah, pode ser a Neve. Como é que é? Uma coisa Frozen. Com. Frozen? O Pelego e a Frozen. Ó, Samuel, como ele é rápido. O cameraman. O cameraman, sempre atrasado. Olha lá, o amigo do Gabriel, olha lá. Tá levando nós na trilha. Tá ali. Tá ali. Quer ir lá, Gabriel? Não, eu quero levar coisa. Mas estou a roupa aí, né, do exército. Tem bolso, pelo menos, ou não? Sim, tá. O dia que nós foi no, na casa do abandonado, lá, só que levei isso. Ah, tu tava com ela, verdade? Mas não esse chapéu aí, né? Não, eu só levava a farda. Ah, entendi. Rex marcou o território lá. Ó, entrou na água. Quem? Olha lá, tá lá na água, cara. Olha lá, amor. Sim, eu falei já. Vamos seguir o Pelego, então. Aí, ó, quero ver o tombo. Que... Alguém vai tocar um tombo aí. Será que vai ser o pai? O pai com a mão no bolso? Não conseguiu. Foi fácil, mãe, atravessar? Foi. É? Continua reto por ali, ó, o cachorro tá indo, Pelego, e tem mais uma plaquinha ali escrito trilha. Tá vendo? Aqui, ó, pra esquerda, né, Samuel, ou não? Não, acho que é seguindo o cachorro lá, ó, seguindo o Pelego. Não tá afim. Aquela parece que não. Ó, já tô escutando o barulho de cachoeira. Eu acho que nós estamos chegando perto. É, pronto, estamos chegando perto, porque o pai e a mãe já pararam. A Amanda tá chegando lá também, ó. Caraca, velho, olha aí que massa. Que vista da hora. Olha aí. Olha que árvore interessante também. Porra, que legal, Samuel. Será que dá pra ir lá? Acho que dá. É, porque ele falou bom banho pra vocês, né? Quem vai ser o primeiro a pular nessa água gelada aí, Gabriel? Eu. Tu vai pular? Amor. Então, olha só, galera, chegamos na cachoeira. Porra, que massa, mano. Nós descemos lá de cima, ó. Nem parecia ser tão grande. Né, Samuel? Hã? Não parecia ser muito grande. Não parecia ser muito grande a cachoeira, né? Não, não parecia. Parecia pequena, né, mãe? Não parecia muito grande, né? Não. Não, né? Gostasse, amor, do lugar? Bom, né? Aí, o Pelego veio até aqui embaixo com nós, ó. Cara, não sei se vocês estão me ouvindo, né? Porque tem muito barulho de cachoeira. Pelego! Será que ele toma água aqui? Ele toma banho? Nossa, mano, ó. Que da hora. Cara, que lugar fresquinho. Meu, aqui sim dá pra tomar um banho. Pena que deve estar congelando a água. Gabriel, tu gostou? Não gostasse? Se tu gostou, faz assim, ó. Gostou? É porque quase não dá pra te escutar. Muito barulho, né? Meu, aqui sim é o lugar que nós devia ter acampado. Bem aqui perto, o problema é se dá uma cheia, né? Mas, cara, devia ter colocado a barraca por aqui, ó. Achar um lugar sem muita pedra, porque tem muita pedra também. Pô, ia ser massa, cara. Só que ia ser bem camping selvagem mesmo. Ia ser foda. Quer passar aqui, Samuel? Oi? Quer passar aqui, passar por ali, ó? Como? Ou tu quer pular? O que tu vai fazer? Não, pular não, né? Quê? Até dá pra pular, mas é difícil. Então passa por aqui, ó. Passa por aqui, pelo ladinho. Isso. Vamos ver se o cameraman consegue. O cameraman tem que ser bom, cara. Porque ele vai ter que me acompanhar nesses lugares assim, ó. Isso. Apoia aí, coloca o pé. Não apoia todo o peso nesse pé aqui. Isso. Vem. Vem vindo agora. Olha lá o Pelego. Cara, que lugar fresquinho, hein? Vai lá. Se tu conseguir, tu consegue, hein?
Hã? Que foi? Se eu conseguir, eu consigo? Tu ganha. Eu, se tu conseguir, tu ganha a aposta. Que legal, né? Tem um caminho pra lá, ó. Aham. Uh-huh. Quer ir pra lá? Vamos ali um pouquinho. Vamos lá ver como é que é, então. Vem! Tem mais aqui, ó. Tô indo. Vai, Gabriel, você consegue. É, acho que é isso que ele falou do sacrifício. Por que que tá de boa? Subir, né? É. Tem até um corrimão aqui, ó. Não, mas ali não é trilha. Ah, só pra cima, é. Vamos lá ver. Vamos, Samuel. Vamos lá. O cachorro já veio, já. Já? Mas como é que o cachorro passa aqui, será? Ele não veio, não. Não veio, não. Aqui dá pra sair. Olá. Ah, tá. Aqui tem uma cerca. É, então a gente não pode vir aqui. Vamos voltar? Cara, eu acho que a gente veio pelo lado errado, tá? Vamos, vou voltar. O cachorro tá latindo. E aí, Samuel? Eu pensei que tu ia pular na água, Samuel. Tu não quis pular na água? Não. Tu acha que o Samuel não ia conseguir? Tá gelada, né? Tá. Eu vou botar a mão ali. Tá muito, tá muito gelada? Olha só o que nós achamos ali no meio do mato, mano. Nós achava que era um cavalo pequeno, né? Não, eu achei que era um burrinho, né? Porque o burro é pequeno. Mas olha ali, eu acho que é um pônei. É um pônei, amor? É um pônei. É, né? Olha que massa, cara, que pequenininho. Será que ele é bravo? É, e saiu correndo. Que engraçado, né? Bonitinho. Aí, ó, nós estamos chegando no canyon agora. No canyon, como é que é o nome desse canyon, Samuel? É o canyon. É o canyon Amplitude. Amplitude? Não, não é esse o nome. Não sei o nome. Itambezinho. Itambezinho, é. Estamos chegando. A gente pegou uma trilha agora de quantos quilômetros? 3, né? 3 quilômetros. Vamos dar uma acelerada que a gente tem 30 minutos só pra chegar lá, né? Tá com frio, mano? Tá com cozinha aqui. É? Ó, oh, tem uma plaquinha aí. Cara, eu nunca vi meu pai andando tão rápido assim na vida. Ele não para nem pra ler, ó. Pô, é essa aqui que a gente tinha que pegar maior, né? É, essa é a maior. Tá certo, né? Tá certo, aham. É. 3 mil metros. Ó, deixa eu mostrar pra vocês agora um pouco dos canyons. Que a gente tá aqui, é o canyon do... Então, como é que é? Itambé. Itambézinho. Itambézinho, isso aí. Olha só que da hora, galera. Na verdade, é assim. Cara, se meu celular cair lá, aí não tem como pegar. Meu, muito louco, né, cara? É muito grande, olha só. É, a gente já foi lá nos canyons. Não deu pra filmar muita coisa, tinha muita gente, né? E era meio ruim peso pra filmar. Mas aqui a gente tá pegando outra trilha, ó. A trilha do vértice. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Acho que dá pra ver, né? A trilha do vértice. A Amanda já tá lendo umas placas. Tem um negócio ali, ó. Parece um aviãozinho, sei lá o que é aquilo. Regulamento. E eu acho que tem uma cachoeira pra cá, pessoal. Pelo barulho que eu tô escutando ali pra direita. Diz que tem um lugar que dá eco por aqui, né, amor? Será que é aqui, ó? Não, acho que não é. É o centro, não sei. Deixa eu ver se eu falo aqui. Ah, não, não é aqui. Não é aqui. Ó, tem um lugar ali, ó. Mirante. O que que tá escrito? Mirante da Cachoeira das Andorinhas. Ah, aqui também é legal, amor, ó. Porra, dá pra ver bastante coisa aqui. Tem a cachoeira, o começo dos canyons, o começo do canyon, ó. Queria, meu, se eu tivesse um drone, né? Imagina com drone, dava pra ver tudo. Meu, eu ia com o drone lá embaixo, cara. Ia filmar lá embaixo e ia voltar aqui pra cima. Aqui tem mais um, sei lá, um comunicado, informações. Ah, é mais sobre passarinho, essas coisas, ó. Quem quiser ler, dá um pause aí no vídeo. E agora vamos continuar a trilha, acho que falta 600 metros, né? É, mais 600 metros pra chegar na cachoeira mesmo, na cachoeira. Aí, pessoal, terceiro e último dia que nós estamos aqui em Rio Grande do Sul. Acabamos de acordar aqui na barraca, tá tudo escuro ainda. São 5 e pouco da manhã, 6 horas acho, né, pai? Tá todo mundo dormindo ainda no campo, agora tem mais gente. Inclusive o Samuel e o Gabriel estão dormindo ali na colmeia ainda.
meu cameraman e o meu irmão mais novo. Não sei se vocês conseguem enxergar, ó. É, alguma coisa dá pra ver. Mas eu vou acordar eles, peraí. Licença, mãe. Licença. Ah, não, cansa não, mas aqui tá o Samuel. Deixa eu ver. 2, 3 e... Caramba, velho. O que foi isso? Acordei, o Samuel acordou. Que mãe? Tem... Eu não consegui fazer muito alto porque tem muita gente dormindo. Agora o Samuel acordou, cara. O que deu, Samuel? Porra, acordei com um galo do nada, cara. Não dá pra ver ele, né? O que tá muito escuro. Aí, galera, esse daqui já foi o terceiro dia. Na verdade, a gente tá de manhã agora, mas a gente tem que voltar pra Blumenau, né, Samuel? Uhum. Vai ser uma viagem bem demorada, é o quê? Umas 8 horas, mais ou menos? Por aí. É, tipo assim, na teoria é 7 horas e pouco, né? Mas sim, demora mais. Galera, vamos encerrando o vídeo por aqui. Vou sentar aqui do lado da Wai. Esse é o pedido que a gente deu pra ela, né, Wai? Meu, cara, tá muito fedida. Porque ela entrou num lodo, cara. Fedida, e ela... Todo dia de manhã ela foi nesse lodo, tá ligado? Sim. E as patas ficam tudo sujas. Olha, cara. Que bonitinha. Cadê o teu irmão? Cadê o pelego? Mas é isso aí, galera. Vamos encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Já deixa muito like. Se inscreva no canal. É isso. Valeu. Falou. Fui.